queridos, a mais um episódio de Naruto G de Crystal Wado. Então vai deixando muito like e comentando hashtag Naruto, tá bom? Lembrando, quem tá comentando hashtag Naruto, tô dando coração pra todo mundo, tá bom? Lembrando, gente, que nesse momento que esse vídeo tá saindo, eu estou fazendo uma viagem. Então se vocês querem acompanhar tudo, quero pedir pra vocês me seguirem lá no Instagram e... Velho, comenta bastante nas fotos, que eu provavelmente tô postando fotinha lá, tá bom? E interage comigo nos stories, que isso é muito importante. Pra quem não assistiu o último episódio, clica aí no card, tem uma playlist da série de Naruto e também da série de Pokémon, que são duas séries que estão saindo enquanto eu tô viajando. Então eu espero muito o apoio de vocês e eu quero muito que vocês continuem assistindo o canal até eu voltar, tá bom? Porque as séries machinimas estão voltando, então, velho, fica ligado aí no canal, porque a parada vai ser zica do baile, fechou? Hoje tô aqui com a nossa kunoichi, Joana. Tudo bom, Joana? Como é que você tá? Hoje o dia está triste, velho. Por quê? Porque o Zoro não vai solar mais. O Zoro não vai solar mais, por quê? Eita, desgramina. Tá bichinha lá. Minato, velho. Minato me deu sol, mano, na cara, fi. Ah, é, filho? Não, vem cá agora, vem cá. Mano, ele é muito forte. Mano, ele é muito forte, velho. Como assim ele é forte? Mais forte que eu. Eu, o mais poderoso de todos. Tá maluco, cara? Você tá maluco? Tá maluco? Bem que você podia me ajudar, né? Fica aí, não me olhar com essa cara de tacho aí que você tá agora. Você me ajudou a estar na situação que eu tô, velho. Ah, claro, né? Ninguém mandou você difamar o chefe, né? O chefe é uma pessoa querida, assim, entre todos. E você acabou falando mal dele, né? E aí as consequências veio, né, João? Consequências veio. Mas no próximo episódio, provavelmente você já tá de Zorão de novo, então não se preocupe, velho. Tá, mas tudo bem. Deixa eu explicar pra galera o que aconteceu no último vídeo, gente. Testamos o poder do Mitsuki, né? Que é o modo sábio das cobras. E, velho, foi maravilhoso, porque o poder do Mitsuki a gente pode combinar com o nosso Rinnegan e ficar muito mais forte, meu Deus do céu. A parada é louca, a parada é intensa. João perdeu o modo dele. O chefe, eu acho que ele não mandou seu modo, João. Acho que ele vai mandar outro dia, sabia? Eu espero que sim, né? É porque ninguém vai ser meio lerdo, né? Porque assim, eu canso de avisar que tem que tirar um modo pra colocar o outro, mas você não entende a situação, mas tudo bem, vamos ler o que... Olha, ele me passou uma parada aqui, ó. Toma, João. O Minato dropou isso aí, ó. Se quiser, pode pegar, amigo. Ah. Será que vou virar um homem, velho? Não deu nada. Combinou, combinou. Tá, mas tudo bem, vamos lá, João. Deixa eu abrir aqui o baú. Olha, ele mandou algumas coisinhas aqui pra gente, velho. Vamos lá, vou ler isso aqui rapidão, velho. Pelo amor de Deus, vamos ver. Olá, Otsutsukis. Venho dizer que estou orgulhoso do progresso de vocês. Hoje irei mandar mais uma parte do poder Otsutsuki. Não reclamem. Se eu ouvir reclamações, haverá consequências. Boa sorte. É, ele mandou pouca coisa hoje, mas mandou as coisas aí. É, chefe. Maravilhoso tudo isso. A única coisa que eu gostei aqui, sinceramente, foi do fruto de chakra. Agora meu chakra vai até 200%. Adorei, tô com sinal. Oh, meu Deus do céu, graças a Deus. Pegou tudo aí, meu querido? Um homem assim, velho? Oi? Eu quero virar um homem, um ninja. Não, a Kunoichi. A Kunoichi, você vai ter que ficar com ela até o próximo episódio, meu querido. Consequências do vídeo, consequências do vídeo. Mas vamos lá, ele mandou um Zabuza, né? Que o Zabuza é meio difícil de virar. E mandou um... Oi? Nada. Ué, não entendi, tudo bem. E mandou um Dojutsu incompleto, que no caso é o Byakugan incompleto, que ele vai ficar só em um olhozinho lá, ó. O Byakugan pode usar? Dourado, Otsutsuki incompleto. Pode usar. Ele dá 2 de ataque, 4 de vida, 3 de salto e 2 de... Nossa, ele é muito bom. Eu virei, assim. Eu não vou falar nada, não vou falar mais nada. É melhor não falar nada mesmo. Mas assim, eu mais ou menos... O visual é legal, né, João? É, pelo menos o visual é legal. O visual é muito legal, chefe. Mas aí eu faço uma pergunta, né? Como é que a gente vai matar os Zabuza com esses... Sai! Esquisitos. Devolve! Obrigado. Finalmente! Devolve! Finalmente! Devolve! Devolve, ladrão! Vou ativar! Devolve! Vou ativar. Devolve! Não, querer devolver, tá comigo? Isso é meu, cara! Devolve, por favor! Fazer Shidu no final do episódio de Shidu. Não! Não! Eu preciso disso não. Agora! Tá bom, tá bom. Você não ia conseguir usar com o olho? Por que não? Porque a gente tem que usar... a gente tem que testar com os Zabuza usando só o olho. Não é o outro. É esse, velho. É o outro. Me devolve. Deixa eu ativar rapidinho. Perdeu o olho. Perdi o olho? O Byakugan dourado. Devolve, meu mano. Vai. Não, eu vou ter que ficar nesse modo não, hoje. Não, devolve. Eu vou ter que ficar nesse. É meu, cara. Deixa de ser escroto. Você tá roubando. Mas se eu que te der, eu vou ficar assim, velho. Aí é um problema seu, né? Não, bora matar os Zabuza assim. Você mata. Devolve, é meu, cara. Você é muito ladrão, velho. Toma, toma, toma. Vai. Não, não. Toma, toma. Olha só, João, você ainda tá com o olho, olha lá.
Isso aqui vai ajudar a ficar muito mais forte pra derrotar os Zabuza mais rápido que você. Muito obrigado, você foi trouxa, acredito. Mas você não vai poder usar o Deus, não vai deixar. Eu tô usando já, eu tô usando os dois. Enquanto um dá um poderzinho, o outro dá um outro poder. E agora vem a Zabuza. Eu vou morrer. Pega, Zabuza. É pro cachorro. Pega. Ai, olha a vida dos Zabuza indo embora na velocidade da luz, João. Ó. Você quer que eu tinha que perdido o outro olho. Eu acreditei. Você acreditou? Eu não vou matar ele, velho. Ai, muito bom, velho. Como é que eu vou matar ele com 7 de ataque? Calma, cara, você vai conseguir. Pode espalhar seus avos aí agora. Vamos ver como é que você se sabe. Era a espada que eu peguei do Orochimaru, por favor, me dê ela. Por quê? Que era minha, ela de origem, ela é minha. Mas você me deu de presente aí, ó. É, eu já tenho duas dessas. Vai, garoto, vai espalhar os avos, eu deixo você, eu te ajudo a derrotar ele. Não, você devia me dar um modo. Vai, eu te ajudo. Sozinho. Vai, João. Cadê ele? Aí. É você agora. Vai. Ô, louco, você tá dando mó dano nele, véi. É porque a gente aumentou o nosso chakra, a gente tá nível 2 agora. Aí o dano aumentou. Olha lá o dano que você já tá dando nele. Você nem precisa do modo, véi. Gostei, né? Mas se eu tivesse com o modo, ia dar mais dano ainda. É, mas que pena que você não tá, né, João? Ah, sim. Quer ajuda aí ou você consegue sozinho? Ah, o Zoro sola. Oh, não, Kunoichi. Kunoichi sola. Kunoichi sola. Vai, fi. Tá tudo bem aí, João? Você não vai fugir de mim, velho. Tá conseguindo aí, de boa? ele! Não, galera de casa, uma salva de palmas pro João que conseguiu derrotar um boss sozinho. Boa, meu querido. Ei, garoto! Tá louco? Você quer morrer? Me dá minha espada. Vem cá, vou ter que te matar pra ter minha espada de volta? Vem cá. Você vai querer me matar mesmo? Você acha que você consegue? Olha sua vida indo embora aí. 2 de vida, você... Eita! Vem cá, Joãozinho, vem cá. Sai de mim! Vem cá, amigo. Por que tem um labirinto aqui, velho? Não é labirinto, não, foi porque quebrou com a gente tava testando os poderes da Akatsuki, velho. Vem pra cá. Pronto. Você quer me derrubar? Vem cá, Joãozinho, vem cá. Você consegue me derrotar? Não! Como é que eu vou subir agora? Você vai ter que me dar um modo pra subir. DTP, eu não vou te dar o modo. Tá querendo me caluniar, é a miséria. Ah, agora que a gente tá com o Nozutsuki, será que a gente consegue derrotar o Kisame? Eu vou pegar o Kisame aqui pra ver se a gente consegue. Vem cá, me ajuda aqui. Cadê você? Tá aqui fora. Nossa, a gente consegue derrotar o Kisame. O Kisame é mais forte que o Zabuza? Claro, né? Nossa, a gente vai conseguir matar um boss, velho. O Kisame, eu acho que ele vai dar um item legal aí pra gente, hein? No vídeo da casa que a gente derrotou quem? O Obito, não foi? Quem mais? O Obito. O Hidan. E o Deidara, não? Deidara. Foi o Hidan, não foi não? Ah, você virou Deidara. É, eu virou Deidara, mas a gente derrotou o Hidan, não foi? Foi. É, a gente derrotou o Hidan também. Mano, tá dando menos dano do que eu esperava, hein? É, eu tô dando mais dano, não sei qual é o motivo, né? Acho que eu tô pro nível 5, não, nível 3. Eu que tô dando mais dano. Você que tá querendo roubar meu mérito? Que história é essa? Eu pensei que eu tinha pegado. Ele deu a surra errada. Olha aqui. Me dá a espada agora. Aí, Jô, você tá usando dois modos. Tá usando o do Mitsuki e tá usando o Byakugan. Toma a espada aí, ó. O que é isso? É bom isso aí. Pronto, agora você tá com a Sama errada, Jô. Ela tira a chakra. Não vem testar. Eu tô usando duas espadas agora. Aí é ruim pra você, meu filho. Mano, por quê? Porque você só consegue bater com uma, a outra fica só de reserva. Ah, entendi. Entendeu? Tá, João, mas vamos lá. O chefe sempre pede uma avaliação dos poderes que ele mandou pra gente, né? No final do episódio. E aí, o que você achou do poder hoje, hein? Eu achei que ele foi legal com a gente hoje, né? Nossa, que falso. Manda mensagem aqui no WhatsApp, chefe, falando que foi horrível o poder que você mandou, sabia? Nunca. Mentira dele. Meu Deus do céu. Gente, ó, o poder foi legal. É, ele ficou muito mais forte depois que eu usei o modo do Mitsuki, daquele bolado do Sábio das Cobras. Eita, que meu Deus do céu. O Sábio das Cobras. Mas, assim, ele sozinho, eu acho que ele não faz tanto estrago como ele tava fazendo agora, junto com o modo do Sábio das Cobras, tá bom? Basicamente é isso. Eu não, se fosse pra escolher assim, eu preferia pegar o completo do que esse incompleto aqui, né? Mas é, como ele disse, ele tá mandando pouquinho nossos poderes. Já já a gente vai ficando forte. O que você quer me bater daqui, garoto? Você quer morrer? Poxa, se você me conseguir me acertar. Vem cá do meu ladinho, João. Vem cá. Para, você só ganha com esse modo, velho. Vem cá. Ah, você só ficou pulando, velho. Isso é tática de guerra. Tá, eu tô te acertando de qualquer jeito, mas tudo bem. Quanto é que tá a sua vida? Só pra saber assim de leve. Corre mesmo!
Medroso. Medroso. Mas, gente, é isso. Esse vídeo vai ficar por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa muito like, se inscreve, ativa o sininho, que isso é muito importante. E é isso, tá bom? Jojo vai ficar por aqui. Um beijão, um abraço e um falouzão. Tchau. Comenta João Cocô. É nóis.